Entrada pelos comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio suburbano Fertagus, procedente de Setúbal e com destino a Roma, vai dar entrada. Todas as estações de pedágios. Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma. Comboio Intercidades, procedente de Lisboa, Oriente e com destino a Évora, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em Vendas Novas e Casa Branca. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Os comboios,
Atenção à distância entre as portas e a plataforma.